Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia às multidões: quando vedes uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem chuva. E assim acontece. Quando sentis soprar o vento do sul, logo dizeis que vai fazer calor. E assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como é que não sabeis interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Quando, pois, tu vais com o teu adversário apresentar-te diante do magistrado, procura resolver o caso com ele, enquanto estás a caminho. Senão, ele te levará ao juiz. O juiz te entregará ao guarda e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, também que nos acompanham pelas redes sociais. Essa leitura da carta aos Efésios, é importante a gente ter na cabeça, Efésios 4. É a famosa leitura, uma só fé, um só batismo, né? Mais uma vez, como são leituras muito profundas por si só, eu vou ler e vamos discutir um pouco, porque dá até dó de usar palavras diferentes do que São Paulo usou, tão inspirado que ele foi, né? Eu, prisioneiro no Senhor, está lá preso, não no Senhor, né? Na verdade, essa prisão que está acontecendo é só reflexo de uma que já aconteceu antes. Ele se entregou como prisioneiro do amor, né? Vos exorto a caminhardes de acordo com a vocação que recebestes. Gente, eu bato nessa tecla o tempo inteiro. Pais, ensinem seus filhos a discernir a vocação antes de qualquer coisa. Existem muitos que têm vocação religiosa, sacerdotal, mas como os pais não ensinam, acabam se embrenhando por casamentos fracassados e vão ser sempre fracassados. Não se esqueçam disso. Primeiro, o que o Senhor quer de mim, Senhor? Vocês acham que estão tendo poucas vocações femininas, religiosas, porque Jesus não quer casar com ninguém? Vocês acham? Claro que não. E eu digo, por mais que para muitas famílias dói, né, a filha dar a vida aí numa congregação religiosa, não vai ser rica, não vai ter filhos. Primeiro, isso é cegueira. Você não vê a grandeza, a grandiosidade de ser esposa de Cristo. Primeira dama no céu, né? Não é assim? Quem é esposa de Cristo é a primeira dama no céu. Mas, acima de tudo, você não tem noção o que é... Não, alguns já têm. Ter filhos com vocações frustradas. É dor de cabeça até você morrer. E assim mesmo você ainda morre sem jeito, porque seus netos estão lá perto de você, jogados às traças, sem ninguém dar atenção, pensando só nas farras, não é assim? Então, rezem pelos seus filhos para que façam discernimento vocacional. Porque a vocação é recebida, nós temos que discernir.
com toda humildade e mansidão, suportai-vos uns aos outros com paciência no amor. Tem gente que é insuportável, né? Mas a gente tem que tentar de alguma forma. Mas quem é insuportável também tem que tomar tipo. Tem gente que é enjoado demais, né? A gente tem que pensar assim, não, vamos fazer nossa parte. Mas quem está na igreja tenta ser menos enjoado, preocupar menos com a vida dos outros, apontar menos, ficar apontando o dedo, corrigindo, fofocando. Mas nós temos que suportar com paciência e amor. Aplicai-vos a guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Unidade do Espírito. Essa que nós temos, pessoas diferentes, temperamentos diferentes na igreja, mas tem uma unidade na diversidade. Há um só corpo e um só espírito, como também é uma só esperança a qual foste chamado. Existe um Deus que convoca todo o povo e o batismo une em um só corpo de Cristo. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Nossos irmãozinhos protestantes têm feito algo contra a Bíblia, né? Batizado de novo. Tem uns que batizam só da Igreja Católica, tem uns que batizam quando muda entre eles. Outro dia atendi uma que foi batizada na Assembleia, depois na Metodista. Não dá para entender. Se nós somos aqueles que não seguimos a Bíblia, a Igreja Católica, apesar de ter o único batismo que existia até o século XVI, porque se o batismo da Igreja Católica não vale, e os batismos antes do século XVI? Nenhum vale. Todo mundo que foi batizado antes, está tudo enrolado. Porque Jesus tinha que esperar os reformadores. Ninguém foi batizado na Igreja Protestante antes. E a Igreja Católica aceita a maioria dos batismos protestantes quando é feito em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, com a fé da Trindade. A não ser que algumas seitas aí, que a Igreja não aceita, porque não vê a Santíssima Trindade da forma que a gente vê. Eu já atendi gente protestante chorar, querendo ser batizado de novo na Católica. E eu falando, não precisa, por favor, padre, me batiza. Acho que é tanta ideia de que... Então, existe um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que reina sobre todos e age por meio de todos e permanece em todos. Ele habita na alma. Como é que chama a habitação do Espírito Santo na alma? Inabitação. Tá? É um nome teológico. Inabitação. É a presença do Espírito Santo na alma do batizado. No Evangelho, nós temos aqui que Jesus chama a gente de hipócrita. Quem sabe ler os sinais do tempo deste mundo, se vai chover, se vai fazer calor. Mas não conseguimos ler os sinais dos tempos. Nós estamos no final dos tempos. Não dá mais para ficar iludidos. Estão cada vez mais cercando a nossa liberdade, usando a tecnologia para nos perseguir. Cada vez mais vai ficar difícil, infelizmente, né? Regimes ditatoriais, como o nosso e outros, prisões sem motivo, sem processo, bloqueio de dinheiro nos bancos, sem qualquer ação, quebra de sigilo bancário. Quem não está lendo esse sinal dos tempos? Quem? Quem não está vendo que o demônio está nos cercando, usando das dos soberbos, né? Usando daqueles que se acham e cegos da soberba, que acabam destruindo o mundo que eles mesmos estão e depois vão ter que pagar isso no juízo. Bem, e depois Jesus diz o seguinte: por que não julgais por vós mesmo que é justo? Quando, pois, tu vais com teu adversário apresentar-te diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Seria um acordo
extrajudicial. Enquanto nós estamos neste mundo, antes de chegar no juízo particular e final, devemos resolver as arestas que nós temos com as pessoas. Não é isso? Senão, ele te levará ao juiz, o juiz te entregará ao guarda, e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo que daí, tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Bem, muita gente fica em dúvida, como é que funciona esse trem? E quando a pessoa é intragável, ninguém aguenta, no pecado, que te persegue, que só faz mal para você, como é que funciona isso? Bem, você trabalha o dom do perdão diante de Deus. Fala, Senhor, me ajuda a perdoar essa pessoa. Eu não aguento. Eu não dou conta. Mas eu quero rezar pela conversão dela. Mas, pessoas difíceis, pecadoras, que só fazem o mal, você não é obrigado a conviver com elas. Concorda? Dom José Falcão fez uma homilia recente, dizendo que perdão é diferente de reconciliação. Porque o perdão, você depende de você. Você reza pela pessoa. A reconciliação depende dos dois. Da outra pessoa mudar de vida também. Não dá para você ficar perto de alguém que está o tempo inteiro te jogando arestas, te humilhando, rindo da sua cara. Tem gente que é assim, não tem? Então você não é obrigado. Você não é obrigado a conviver nem com o marido que é violento. A igreja não é até perigoso. A igreja até orienta a viver separado. Você não vai ficar lá. Mas você tem uma coisa que é importante. Rezar pela pessoa. Se você errou em algum aspecto, pede o perdão. Se você não receber paciência, você fez sua parte. Na roça, eu sempre brinco, né? Leva lá pro vizinho que você está brigado, um queijinho bem pequenininho, que se jogar fora, não perde tanto, né? Pega uma forminha, compra uma forminha de queijo pequenininha, que falou a forminha da reconciliação. Você leva os queijinhos para quem está brigado, pequenininho, que se a pessoa ficar brava, joga fora, não desperdiça tanto queijo assim, né? Você faz sua parte. Mas depois, se a pessoa não quer saber, não quer te ver, continua falando de você, você mantém distância e reza por ela. Reza pela uma oração, por exemplo, que tem um poder extraordinário de salvação, são as pessoas que foram abusadas na infância, ou na adolescência, ou mesmo no adulto, né? O perdão dessa pessoa, a oração dela, da pessoa abusada, tem um poder de salvação enorme. É claro que isso tem que ser trabalhado, né? Até uma pessoa conseguir rezar pelo abusador, requer uma cura interior grande. Mas essa oração tem um poder enorme para salvar essa alma. Depois ele vai pagar no purgatório. Ah, falar em purgatório. Um dos textos que nós usamos também, um dos, para mostrar que existe purgatório, porque a gente ouve assim, purgatório não está escrito na Bíblia. Tem muita coisa que não está escrita na Bíblia, que existe, né? Purgatório é um estado intermediário que você purifica dos seus pecados, para todos que estão no purgatório vão para o céu. Então, no final, vai existir céu e inferno. Ora, se Jesus disse que vai ter um julgamento, um juiz, que vai te colocar na cadeia, e tu não sairás enquanto não pagares o último centavo, eu pergunto, no inferno se sai? Nunca mais. Quem está no inferno não sai mais. Então, que estado é esse aqui? Depois do julgamento, vai ficar lá até pagar o último centavo? O céu? Desde quando o céu você paga alguma coisa? O céu é só vida boa. Pensa quando nós chegarmos no céu, se Deus quiser, né? Pensou? Senhor, pode comer aqui a doidade sem ficar com triglicérides? Pode. Pode andar em qualquer carro aqui, tudo é meu. É.
amor para todo lado. Você vê dois conversando no céu, não é fofoca com você. Só falar bem do Senhor, olha que coisa maravilhosa. Lá, ninguém fala mal no céu de ninguém. Só love. Lá não tem, ninguém vai pagar nada. Se é para pagar, tem que ser no purgatório. Santa Teresinha dizia que preferia 1000 anos de sofrimento na terra do que 1 dia no purgatório. Porque na terra, nós temos o consolo de Deus na hora do sofrimento. No purgatório, não. Você sabe que no purgatório, a alma não tem contato com o seu Criador. E uma das dores é essa. A alma não pode pedir para si mesma. Tem um padre, que eu não lembro quem foi que falou, que eu achei muito bonito, que dizia que o maior mendigo que existe não é o mais miserável da pobreza, porque ele ainda pode pedir algo para ele. É a alma do purgatório, que ela não pode pedir para si. Então nós temos que sempre lembrar das almas do purgatório, rezar por elas, pedir por elas. Né? E no catecismo, tem padres até famosos aí que fizeram vídeos que não, que São Tomás diz que isso... São Tomás não tem toda a verdade plena, nós temos que ver o magistério da igreja. No catecismo diz que as almas não podem pedir por elas, mas elas intercedem por nós. Então nós podemos ter a intercessão das almas purgatório. Por exemplo, visitar o cemitério de vez em quando, rezar lá pelas almas, você recebe depois as graças de todas aquelas almas que intercedem por você, pela sua família. Entende? Então, é um hábito muito bom, que agrada muito a Deus. Então está aqui. Daí tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Lucas 12:59. É um dos textos que nós usamos para mostrar que existe purgatório, sim. Tá? Claro que existe. Depois a gente, hoje não vai dar tempo, depois a gente fala mais sobre essa questão de céu, inferno e purgatório, quando um texto for mais sobre esse aspecto. Mas está aí, gente. Está com ódio de alguém, raiva? Começa a rezar, pede o dom do perdão, resolve extrajudicial. Reza por essa pessoa. Se puder, manda uma mensagem. O WhatsApp ajuda muito, né? Você pode mandar a mensagem. Antes tinha que ir lá bater na porta, a pessoa batia a porta na sua cara. Sim. Vai embora daqui. Uma vez um amigo meu, fui pedir perdão para ele, ele bateu a porta na minha cara. Acho que eu levei uma banana para ele. Mas não era com contexto ruim, era uma coisa que eu tinha lá para... Não era muita coisa boa não, mas não deu certo. Mas se alguém fizer isso, reza. Reza pela pessoa. E se a pessoa está no pecado, é terrível, enjoada, te persegue, mantém distância. Mas reza por ela. Que o Espírito Santo nos dê essa graça, essa sabedoria, essa paciência para aguentar a gente de qualquer jeito, até o último minuto da nossa vida. Que Ele nos guie, que Nossa Senhora, que deve ser, ela deve ser uma doçura de Deus, né? Nossa Senhora. Tem gente que já viu Nossa Senhora. Que a doçura de Deus aí, que fez São Frei Galvão doce, também faça todos nós docinho. Doçura de Deus na terra. Assim seja.